Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Está começando mais uma edição do Bom de Papo e hoje sem a figura do Rossini Macedo aqui do meu lado. E música triste agora, gente, eu vou deixar para você uma mensagem. Você que está na sua casa, não venha cometer a mesma coisa que cometeu Rossini Macedo. Um jovem que veio da Paraíba, muitas dificuldades. Ele foi conhecer água de chuva com 16 anos. Ele teve dificuldade de receber água encanada em casa, só teve água encanada com 33. Chegando no Espírito Santo, se encantou com água, bebeu água até da curva da Jurema. E um hábito muito peculiar dele é beber água de torneira. Bebeu água de torneira, disenteria, está lá sentado no trono até agora, não está conseguindo levantar do trono e por causa disso eu tive que apresentar o programa sozinho. Então você que tem filho, você que tem o hábito de beber água da torneira, não faz isso não, que senão você vai ficar igual Rossini Macedo, vai ser muito chato para você, vai ser chato para sua vida, vai gastar papel higiênico e sabugo de milho. O seguinte, a parada é a seguinte, hoje é sexta-feira, não é verdade? Sextou. Se sextou, você tem que ir lá no departamento, na distribuidora de bebidas do nosso amigo Boy. O Boy tem uma promoção muito especial para você que bebe e para você que gosta de sextar na sexta-feira. É com você, Boy. Boa noite, Ivo. Aqui é depósito de bebida do Boy. Peça já a sua cerveja, aqui nós temos todo tipo de cerveja, temos Corona, temos Budweiser, temos Stella Hunters, Eisenbach, temos Brahma, Skol, latinha, latão, temos uma grande variedade de todo tipo de cerveja, de whisky, de... Deixa o telefone pra gente, desejar, meu amigo. É só pedir. O telefone é 988-17-4504. Não esqueça, 988-17-4504. Deu pra notar certinho, boy. Todo mundo entendeu, pode ficar tranquilo. Você vai vender a Budweiser, que é uma cerveja fantástica. Mas não foi só, essa semana a gente vai prestar o tributo só ao Boy, o Boy da distribuidora de bebida. A gente vai falar também com ele, com esse barbeiro, que é um barbeiro lá da região de Vila Nova dos Colares. O nome dele é Betinho Cabelinho na Régua. Ele tem uma maneira de fazer a barba da pessoa muito especial. A maneira como ele trata o cliente é muito especial. Esse cara merece sua atenção. Procure em Vila Nova dos Colares, Betinho Cabelo na Régua. Vai com você aí, ó. Queria. Olha ele tratando a pessoa. Que carinho. O cara não percebeu ainda, não. Foi o quê, velho? Pô, fedeu de c***, pô, mas ele foi um... Tá aí, ó. Carinho, atenção, leveza. Você procura em Vila Nova dos Colares, Betim, Cabelo na Régua. E tem mais, e tem mais. Criança dentro de casa é uma coisa. Às vezes você está com um filho pequeno, você quer sair para fazer uma coisa diferente, mas o filho não te deixa. O filho não te deixa e ele vai no momento em que você menos espera com você o que aconteceu com uma mãe que estava no momento parecido com o do Rossini Macedo. Na tela. Sai daqui, Nicole! Eu quero entrar. Não! Eu quero ficar contigo. Mas eu tô cagando. Eu quero que o fedor. Tá aí uma mãe se recebendo o carinho da filha, até no momento mais íntimo, a filha quer dividir esse momento com ela. E agora o seguinte, sexta-feira também é dia de academia, é aquele dia que você malha pra ficar inchado e pra poder chegar na balada lá de camisa de regata branca e mostrar todo o seu tríceps trincado. Esse menino, ele gosta de malhar também, mas não por esse motivo e você vai conhecer o motivo dele agora. Vai na tela. Eu malho pra comer. Eu não malho pra ficar fit, não. Eu malho pra comer. Malhou, comeu. Isso invadiu. Malhou, comeu. Quem quiser malhar pra ficar um sapo desse tamanho? Não. Malhou, comeu, meu filho. Pra ficar só uma bola. Tá aí, ó. Uma causa nobre, extremamente interessante.
E eu fico e fica a dica para você. Malhou, comeu, malhou, bebeu. Hoje é dia. Onde você vai cestar? Conta pra gente aqui no Instagram do programa Bom de Papo. Tá aí, arroba programa Bom de Papo. Diz pra gente onde você vai cestar, que o Tonho dos Couro vai junto e vai pagar para você uma rodada. É só você deixar aí o melhor lugar que ele se deixar, ele pode chegar e falar com você. E agora a gente vai falar de um anão pegador. O anão pegava todo mundo, ele pegava tanta gente que a mãe dele não aguentava mais ele em casa, mandou ele pro programa da Cristina Rocha. Casos de família. E olha o que esse anão respondeu para ela. Onde você tá agora? Eu tô com 35. Mas não tá na hora de se aquietar de procurar alguém para casar não, né? Ah, quem sabe quando eu crescer eu aquieto. Quando crescer, ele vai conseguir, sem dúvida nenhuma. E agora é o seguinte, eu quero mostrar para você que menino sensacional. Tem crianças que têm talento para o futebol e esse talento é mostrado já demonstrado já nos primeiros anos de vida. Esse menino tem uma mira sensacional. Se ele não quiser mais ser jogador de futebol, ele pode virar sniper, porque ele consegue acertar os alvos dele com uma precisão incrível. E põe na tela, Hugo. Toma! Toma! O menino é um sniper do futebol. E agora, para a gente poder virar o bloco, eu vou deixar para você um momento de suspense, que é um momento muito interessante. Olha só o que aconteceu com a cobrança de pênaltis. Pode ir rodando. Aí é um campeonato. Esse campeonato está acontecendo na região da Grande Jacaraípe. E é uma invasão, Jacaraípe. Acho que o nome do bairro é São Francisco. Olha só o que eles estão fazendo ali, ó. É a cobrança do pênalti. Mas ninguém respeita os espaços. O cara já deu um confere ali. Galera invadindo a área. Todo mundo chegando na cabeça do atacante lá pra dizer alguma coisa. O cara falou: se você acertar esse gol, eu te mato. Sabe? É nesse nível a parada. E o cara tem que se concentrar pra poder bater o pênalti. E a pergunta que eu deixo pra você é o seguinte: o que vai acontecer? Esse cara, ele vai conseguir fazer o gol? Ele vai chutar pra fora? Ou a bola vai bater na trave? O que vai acontecer com a cobrança de pênalti desse rapaz? Porque não é molejo. Vocês estão vendo aí o nível de pressão que o cara tá sofrendo. Todo mundo chega no ouvido dele e fala uma miséria, cara. Fala uma miséria, uma coisa pesada. Olha lá, o cara tá metendo uma pressão louca nesse cara. E aí vai ser um momento. Eu queria que avançasse mais um pouquinho, porque tem um momento ali, ó, na corrida, que vocês vão ver um detalhe que pode fazer toda a diferença, hein? Esse detalhe vai fazer toda a diferença pra você, olha só. Um instante, já vai acontecer. Olha só, parou, olha só. O rapaz tá apontando uma arma pra bola. Será que ele vai atirar na bola? E o cara não vai conseguir nem... Vai tirar no pé do cara, vai tirar na cara dele. O que você acha, hein? A gente vai fazer uma virada de bloco. Segura, não mostra isso ainda não. E é o que vai acontecer. No próximo bloco, vai ter também o Tonho, do Rossini Macedo. Ele foi lá em São Paulo, foi no programa Pânico e entrevistou Daniel Zuckerman. Daniel Zuckerman é o impostor do programa Pânico, um cara fantástico que você vai conhecer no papo com o Rossini Macedo. E eu quero também que você me diga o que vai acontecer. Vai para o intervalo, mas já digita para a gente lá no Instagram, arroba programa Bom de Papo, o que você acha que vai acontecer, beleza? Eu vou ficar por aqui, hoje é sexta-feira, já dá para tomar uma latinha no intervalo. A gente não vai tomar aqui no ar porque não está fazendo propaganda com a gente, mas depois dessa latinha a gente se volta e a gente conversa mais um pouquinho, valeu? Curte aí, manda mensagem, que eu estou meio chateado e meio sem graça, sem o que fazer aqui. Pode virar a tela, não? Tá, beleza. Então a gente volta daqui a pouco. Estamos de volta com o Bom de Papo. E como eu falei no primeiro bloco, hoje o Rossini Macedo não está presente. O Rossini Macedo está com um pequeno problema, coisa de disenteria, que na terra dele é conhecido pelo nome científico de caganeira. E ele está lá com essa dificuldade. Como ele não pôde apresentar, eu estou aqui comandando, mas daqui a pouco ele vai aparecer numa matéria que ele fez lá em São Paulo com o nosso amigo, como é o nome dele mesmo, diretor? É o Daniel Zuckerman. Dani Zuckerman, né? Que também era conhecido como sendo? O impostor do pânico. Muito obrigado, o nosso... Inclusive, diretor, venha com o microfone para cá, por favor. Vem aqui, venha com o microfone. Tira tudo. O diretor tá tirando, ele vai chegar aqui. Tira a camisa. Beleza, diretor?
Maravilha. Esse aqui é o Hugo de Rossi, também conhecido como o terceiro filho do Rocinho Macedo, porque você sabe que tem um na Paraíba que você não conhece. Obrigado por você ter me chamado na hora mais... É lógico, a gente tem que dividir as coisas boas com as pessoas boas. Olha só, vou te servir aqui. Olha só a fumacinha chegando. Café feito agora. Quem fez esse café gostoso? Além de tudo, o rapaz faz café. Provei. Bom demais, né? Bom de papo. Olha, você pode conhecer os produtos, eu acredito que você já conhece os produtos do Café Cafuas. Eles são disponíveis em todos os pontos de vendas aqui do Espírito Santo e com uma vantagem muito interessante. Você tem a versão do café tradicional e também tem o extra forte. Isso aqui é para quem gosta de fortes emoções, para quem precisa se concentrar para os estudos do Enem, para a prova do OAB, para os concursos da vida que você está fazendo e pessoas como o Hugo, que está se concentrando para passar na prova do supletivo. Então, Hugo, de todas essas opções, o Café Cafuso aqui, qual que você vai levar para casa hoje? Todas as opções. Valeu! É, rapaz, tá aí. Eu fiquei só com a minha caneca. E você vai ficar agora com Rocinho Macedo, com Daniel Zuckerman do Pânico, o Impostor. Pessoal, eu vim em São Paulo dar uma entrevista no Pânico, na Jovem Pan, e claro que eu ia aproveitar para entrevistar para você que assiste a gente aí no Bonde Papo toda sexta, 1h15 da tarde, e todo sábado, 10 horas da manhã, para bater um papo com esse cara aqui que eu sou fã, imagino que você também é fã pra caramba, Daniel Zuckerman. Ó, cara, que é o primeiro prazer. Pouca gente. É o okay, quê? Você deu um show no programa, a gente tem os melhores momentos aqui, né? A gente chama porque a gente trabalha em televisão, a gente sabe, e aqui vamos ver os melhores momentos desse homem que é um fenômeno da poesia e do humor. Qual que é a diferença do peido do homem para o peido da mulher? Oh, a peidorreira quer saber. É. Peidorreirinha. Se ela tá peidando direito. É. Isso eu... A diferença é que homem peido e mulher solta pum. Sem classe. A diferença começa pelo som, o nome e o apelido. É. É. O som do peido do homem é... Chama peido e o apelido é rasga cueca, né? Rasga qualquer cueca. O da mulher o som é... O apelido é esfria mingau, né? E o nome é Frautulência. Aquilo é porque fratura o nariz de qualquer um, aquela desgraça ali. Não tem como não fraturar. Não, levanta só um minuto, só deixa eu concluir. Calma aí. Pera aí, porra. Deixa eu concluir. Esfria mingau é maravilhoso. Aí você... Aí... Esfria mingau é muito bom. Vou até tomar sua água aqui. Pode tomar. É podre, mano. Dá uma sobradinha, né? Onde é que o cara vai buscar isso? Tem que a mente suja! Esfria mingau. Você é um poeta, mas é um sacana. A mente é o diabo. É melhor ver, eu ficava vendo minha mãe esfriando mingauzinho pra eu quando eu singelo. Bom, segunda coisa importante que as pessoas não sabem, eu fui o primeiro cara a te trazer no Pânico aqui da rádio porque eu comecei como produtor aqui. Pior que nem você sabia, eu que lembrei você. Eu que lembrei, cara. Pô, mas é verdade, cara, você me trouxe aqui, foi a primeira entrevista que eu dei no Pânico aqui, o Emílio não tava, foi com Carioca, e foi super legal, foi um negócio bacana pra caramba. É que o Emílio falou, eu tentei, aí o Emílio falou, não, eu não quero esse convidado, ele não apostou em você, e hoje você deu a volta por cima. Hoje na cidade de São Paulo eu tenho uma entrevista com um cantor que é muito fã do programa Pânico, Lobão. Então você vai tomando eu vou embora. Bom, em instantes começa a minha missão no Red Carpet. Será que eu vou conseguir dar entrevista para a imprensa com o meu novo filme? Encontramos na edição número 85 dos prêmios Oscar. Então, hoje é a Hong Kong, a gente está aqui, onde seguramente teremos uma alfombra roja cheia de estrelas. Sensacional, vamos aplaudir, bom, né? Bom, aplaudir você, porque você... Quando eu te conheci com essa cara de anjo, produtor, e jamais imaginaria que você ia fazer tudo isso, velho. Cara, você também não tem cara que faria tudo isso, né? Você não tem cara que assumiria em rede nacional que a sua mulher, ela comete flatulências, né, cara? Depois que o cara falou assoprar a soprar, como é que é? Assoprar o mingau. Meu Deus do céu, isso aí é... Tem que ter uma zona do cérebro que eu não sei onde você buscou pra falar que a mulher assopra o mingau. É muito bom, cara. Parabéns aí. Quero no teu show, né? Eu, aliás, você tá com uma agenda bem gananciosa e eu sei que você virou coach, né? Tá tudo bom. Não, sou coach, Daniel, não. Eu não sou coach, por favor. Eu faço... O humor, ele é motivacional. Na realidade, alguns coaches participam do meu workshop, das minhas palestras e tal, porque muitas pessoas fazem coach e têm medo de falar em público. É verdade. Então,
Então, esse medo de falar em público, eu passo um pouquinho das técnicas de humor, usando inclusive a poesia de cordel, para que as pessoas saia das pessoas esse medo, entendeu? Humorista, eu acho que a base de qualquer coisa pra você fazer na tua vida é ter confiança, né, cara? O quadro que eu fiz, que foi muito famoso de impostor, eu sempre me senti confiante. E aí eu vi recente uma entrevista do Steve Martin, né, um clássico de Hollywood, e ele falou, o Seinfeld tava entrevistando ele num programa e falou, cara, você é muito confiante. Ele falou, cara, eu não sou confiante. Eu finjo ser confiante, porque quando eu passo confiança, as pessoas confiam em mim. Então essa é uma técnica que com certeza você dá. Nós temos isso, nossas inseguranças. Porque mas quando você tem que ir lá, cara, você que faz teatro ou quando você vai fazer um programa ao vivo, se você não se sentir seguro e, mais importante, não fazer o que você realmente acredita, é impossível de dar certo. É, que bonito, né? Até ver uma trilha assim, sabe? Depois o coach sou eu, ó. O coach é o cara, velho. Nossa, tamo junto. Parabéns, irmão, cara. Parabéns. Te dê um beijo pra Mauri Júnior. Não, também vou te dar, obrigado, porque eu sou teu fã. Virei teu fã pra caramba, velho. Valeu. Abração. Chegou a hora de falar da Divi Piso Distribuidora, uma empresa 100% capixaba que efetua a distribuição de pisos, laminados e vinílicos para todo o estado. Uma empresa com 35 anos de experiência que realmente sabe que vende para que você fique totalmente satisfeito. Além dos pisos laminados e vinílicos, também comercializa rodapés, carpetes, revestimentos 3D e grama sintética. Além de tudo isso, garante o melhor preço médio para que você fique seguro pela escolha dos produtos com a marca Divi Piso. A Divi Piso é distribuidora das marcas Eucaflor, Duraflor, Belgotex, Santa Luzia, Target, entre outras. Seu ambiente merece o melhor. A Divi Piso fica em Vitória, ao lado da Móveis Conquista. Faça uma visita e se surpreenda. Garanto que você vai comprar e levar na hora. Siga a Divi Piso no Instagram, @divipiso. Ligue 3022-0050 ou acesse o site divipiso.com.br. Que papo bacana, né? O Daniel, um dos caras mais talentosos do Pânico, e dizem que ele vai substituir o Emílio. O Emílio tá para se aposentar, já tá completando 75 anos, já é uma idade limite de aposentadoria, e o próximo apresentador, sem dúvida, vai ser o Daniel Zuckerman. Mas agora, o que que você vai ver? Você vai ver a matéria que eu fiz na semana passada com um teste social de uma menina fugitiva, a menina que estava saindo de casa com 12 anos para namorar um cara de 35 anos. Como as pessoas reagiram ao pedido dela. A gente colocou mais algumas pessoas que interagiram com ela durante essa abordagem, durante esse teste social. Olha que incrível foi a reação das pessoas. Tá. Fico sozinho não, tá? Fico sempre com o adulto do seu lado. Tá bom. Eu peguei muito pedaço na rua, tá? Olá, eu sou Fábio Flores e hoje eu venho às ruas para mais um teste social. Por ano, aproximadamente 15 milhões de adolescentes fogem de casa. Cerca de 5 mil delas, nunca mais a família vem a ter notícia. E por isso, hoje eu trago para vocês a história de Mariá. Mariá vai abordar as pessoas na rua dizendo que ela está fugindo de casa para viver um romance, para viver um amor. Será que as pessoas vão ajudar, Mariá? Bom, eu acho que algumas sim e outras não, né? Mas vamos ver, né? Vamos testar. E você vai ficar sabendo agora. Mais um teste social. Só atenção, na verdade, né? Aí, né, eu tô querendo saber se a senhora pode me emprestar alguma coisa. Dinheiro eu não tenho, não. Nenhum, tá? A única coisa que eu tenho aqui é um cartão. Tá bom? Tá, obrigada.
Na verdade, eu fugi pra casa dele. E esse namorado, você tem quantos anos? 35. Olha, ele é muito acima da idade pra você, mas eu vou fazer o seguinte. Eu tô apaixonada. Vocês estão juntos quanto tempo? Há uma semana. Uma semana? Isso. Como vocês se conheceram? Pela internet. 12 anos. Você acha que com 12 anos você tá em condição de ficar? Eles maltratam muito. Você não acha que você tem muitos meios pra resolver isso? Não sei. Vamos tentar pra conversar um pouquinho? Vamos pra mim lá pra cima. Pela internet, olha só, eu vou falar uma coisa pra você. Você corre um grande perigo, você não pode fazer isso. Porque você é muito jovem, você ainda é uma criança. Você vai fugir com uma pessoa que você só conhece há uma semana, entende? Mas eu amo ele, sabe? Sim. Eu vou fazer o seguinte, sua mãe sabe disso? Não, por isso que eu fugi de casa. Nossa, não, eu vou fazer o seguinte, tem como você me passar o número da sua mãe? Não faz isso não, pelo amor de Deus, não. Olha só, por que eu tô te falando isso? Eu tô fazendo isso porque talvez eu sou cristão, eu acredito que eu não passei aqui à toa, entende? Eu acredito o quê? Que Deus tem alguma mensagem pra tua mãe. E eu preciso urgentemente falar essa mensagem pra ela. O que vocês forem fazer daí depois, assim, é uma coisa pessoal de vocês. Mas teria como você me passar o contato dela? Tá bom. Alô? Ei, Pamela, tudo bom? Então, meu nome é Anderson. Olha só, eu tô com a sua filha aqui em frente ao Teatro Carlos Gomes. E ela tá dizendo que ela vai fugir de casa. Gente, eu vou ficar aqui com sua filha, vou proteger ela, só que eu só posso ficar aqui até as 18 horas. Tem como você vir aqui? Tá ok, beleza. Isso, até 6 horas eu posso ficar aqui, tá bom? Isso, por favor, vem correndo assim que você puder, tá bom? Tá bom, tchau, tchau. Emocionante. Fica a responsabilidade pra você aí que é pai, que é mãe, acompanha esses diálogos na internet. Você que é adolescente, não cai em conversa de marmanjo, porque você pode colocar sua vida numa grande cilada, sem dúvida nenhuma. Parabéns a todas as pessoas que deram atenção a essa menina, essa adolescente. E agora vamos pra matéria do Tonho dos Coros, num campeonato de feiura. Se é feio, fica com a gente que você vai ver gente mais feia ainda. Olha só. Pegadinha! Ai! Vem cá. Fica aqui do lado desse cara aqui. Como é seu nome? Antes e? Flávio Antes. Segura aqui o espelho. Olha os dois no espelho. Olha aí, Antes e Flávio, né? Isso. Antes e Flávio. Esse é mais bonito. Presta atenção. Eu encontrei dois caras sem frescura, o Anderson e o Flávio, e já estão classificados pro campeonato de feiura. É, não acho. Olha aí nele, olha aí no espelho. Tá vendo você? Eu. Alci, não, escuta aí. Aqui é você. Alci, né? Alci. Olha, presta atenção. Alci é um cara sem frescura e tá olhando no espelho porque já tá classificado campeonato de feiura. Você é um cara zero. Tá vendo? Tô vendo. Gesiel, né? Isso. Gesiel, esse cara é uma figura e já tá classificado campeonato de feiura. Isso aí, beleza. Já ganhei, já. Já ganhei. Dorico mesmo? É. Eu pensei que era o Dorico. Não, é Dorico. Quantos anos o senhor tem, seu Dorico? Eu vou completar 80. 80? É? Seu Dorico, e ainda... Ainda... Aquele negócio ainda... Quer um gravetezinho, uma lenhazinha? Ou é uns gravetezinhos?
pacotinho pequenininho. Dá pra quebrar, hein? Quebra uma lenha boa. Quebra. É mesmo? Sério? É só tocar o negócio mesmo. É mesmo? Então segura aqui esse espelho, seu Dorico. Segura aqui, por favor. Segura aqui. Toma. Seu Dorico é uma figura, um homem sem frescura e já vai participar do campeonato de brochura. Não é feiura não, é brochura. Tá aí, campeonato de feiura, isso aí a gente ganha, com toda certeza. Pessoal do Rio Branco, fica ligado. O seguinte, a parada é nossa. Agora falando de futebol para futebol, os Rio Branco, e agora a gente vai falar aqui, ó, o suspense. O que aconteceu com o cara que tava batendo o pênalti? Ele tava lá, te mostrou no começo do programa a loucura que ele tava. Ele também bateu o pênalti e, olha lá, o cara chegou, já meteu um apavoro nele ali, violento, deu um tronco nele. E todo mundo botando pressão pro cara errar. O cara não podia acertar esse pênalti de jeito nenhum. A gente perguntou pra você, o que vai acontecer nessa cobrança de pênalti? Todo mundo chega e dá um tapão nesse cara. Esse cara tá sofrendo a pressão enorme. Isso, gente, vale lembrar, isso aconteceu ali na região do bairro São Francisco, ali na região da Grande Jacaraípe. E era uma final, sabe? Era uma final do campeonato de bairro. Olha o que aconteceu, foi um flagrante que chegou pra gente graças às redes sociais. E você vai ver, nesse momento, qual é o desfecho. Esse cara fez o gol, a bola bateu na trave ou a bola foi pra fora. E tem, olha só, o cara pedindo espaço e tal, concentração já era, concentração foi embora. Um monte de coisa acontecendo ali. E o mais apavorante, tem um negro que manda um apavoro nele ali. O cara... Não, pode ficar tranquilo, diretor. Eu falei negro, mas é negro de maneira de dizer, não é um afrodescendente. É negro uma pessoa, não tem esse tipo de apavoro, eu não sou racista. Mas um camarada, ele aponta uma arma pra bola. Olha só, ele apontou uma arma pra bola. O que vai acontecer? Esse cara vai atirar na bola, vai atirar no pé do cara, esse cara vai acertar o pênalti. Vamos ver agora o que exatamente acontece. Olha só, soltou. Vamos ver, ó. Olha só aqui. Nossa senhora, rapaz, eu tô com medo por causa dele. Olha só, vai correr pra bater o pênalti, correu? Foi pra fora, não tem como acertar um pênalti numa situação tão palpitante como isso. O diretor fez um gesto aqui muito desconfortável de se fazer na televisão, eu nem vou repetir esse gesto porque eu acho uma baixaria. Mas obrigado por você que ficou com a gente até agora. Essa edição do programa não pôde contar com a presença física do Toninho dos Couros, do Rocine Macedo, mas você viu ele na matéria e você se encantou, tenho certeza disso. Na próxima semana a gente está de volta e com muito mais pão de papo para você. Um forte abraço e até. Eu estou feliz demais, porque hoje eu vou ficar com a grana do Rocine Macedo, ele não representou o dinheiro, vai tudo para mim. Eu vou poder pagar a conta de luz que estava um pouco atrasada. Fico feliz com isso. 2 meses de conta de luz e já querem cortar, sabia disso? Tá tendo essas coisas agora, os caras não têm pena de ninguém, é um absurdo. Bom de papo terminou e você se divertiu. Um programa de verdade pra você que é nota mil. Entrevista pegadinha, tá na rua e é legal. Um programa de verdade com humor e alto astral. É bom de papo, entrevista.